Senhores, voltando aqui, essa quinta aula eu vou fazer em duas partes, né? A primeira parte eu deixei como intermitente, porque nós demos lá quase 30 minutos sobre esse trabalho intermitente e vamos iniciar agora a parte de prescrição trabalhista, perfeito? Acho interessante alguns detalhes para nós falarmos com vocês. Prescrição, vamos falar um pouquinho sobre as estabilidades que existem no trabalho, que é uma dúvida constante e também motivos de muitos processos na justiça. Então vamos iniciar agora com a prescrição trabalhista, que eu acho interessante vocês gravarem isso, que não é nada de tão complicado assim, mas para que vocês entendam isso, não só para a prova da OAB, até para a vida de vocês. E se vocês forem advogados nessa área, vocês começam a entender um pouquinho do que é a prescrição trabalhista, tá bom? Então vamos lá, prescrição trabalhista. Nós temos a bienal, a quinquenal e a intercorrente. Essa intercorrente, eu já vou adiantar para vocês, que ela é usada muito na execução trabalhista. Quando está lá no final do processo trabalhista, na execução, e aí, por um motivo ou outro, esse processo ficou parado lá por 2 anos. Passou lá 2 anos, passou mais de 2 anos, está prescrito. Então, por isso que eles chamam de prescrição intercorrente. Agora vamos falar da bienal, porque é o que é o dia a dia de todo mundo. Terminou o contrato de trabalho, que se dá no término do aviso prévio projetado, lembre-se disso, término de aviso prévio projetado. 3 dias a cada ano por trabalhado, limitado ao máximo de 20 anos. Né? Conta-se 2 anos para frente. O que que é a bienal? Vamos tentar explicar isso para vocês de uma forma simples. Terminou meu contrato de trabalho hoje. O meu aviso prévio é de 30 dias só, não é mais do que isso. No meu exemplo, 30 dias. Então, no final desses 30 dias do aviso prévio, aí eu começo a contar 2 anos corridos para que eu possa propor um processo trabalhista. Ponto. Se do final do aviso prévio passou-se 2 anos, 2 anos e 1 dia, você não pode mais reclamar de nada na justiça. Acabou. Prescreveu. Tá? É isso que se chama a bienal. 2 anos após o término do aviso prévio. É isso. Se o seu aviso prévio for um aviso prévio de 50 dias, conta-se a partir do final dos 50 dias. Ok? Então, chegou lá. Terminou com 50 dias de aviso prévio, ou 60 que seja. Estou aqui com um aviso prévio de tantos dias. Quando terminou essa projeção do aviso prévio, né, conta-se 2 anos para frente e aí você pode entrar com ação trabalhista dentro desses 2 anos. Ok? Passou dos 2 anos, prescrito está. Esquece. Não tem mais do que reclamar. Ah, professor, mas a empresa me ferrou, não sei o quê, nem eu não sabia disso, passou dos 2 anos. Sinto, lamento e choro. Aquela velha frase, né? Quem dorme não tem o que requerer, né? Não tem o que pedir. O direito não dorme, ele continua andando. Então você não pode dormir também. Então, fique atento e saiba que pode prescrever. E se um dia você vier trabalhar na área trabalhista, é exatamente assim que funciona. Então, não posso dar entrada. Não, o dia que eu achar legal, daqui 5 anos eu dou entrada, daqui 4 anos eu dou entrada, eu proponho ação a hora que eu achar mais legal. Não. São 2 anos para que você entre com essa ação. Ou você propõe ação dentro desses 2 anos, ou prescrito ela está. Tá bom? Exceção. Existe uma exceção apenas. Registro. Você não foi registrado na empresa, sei lá qual, dá um nome aí, né? Na empresa X. Não fui registrado na empresa X. Há 10 anos atrás eu trabalhei para a empresa X e ela não me registrou. Você pode propor essa ação reivindicando essa anotação na sua carteira de trabalho e esse registro. Ah, mas e os outros direitos? Os outros direitos não tem. E minha aposentadoria? Você mesmo paga seu INSS, então, daquele registro que está lá, tá? Já que você quer para aposentar, você mesmo paga, você acerta. Os outros direitos você perdeu, prescreveu. Mas o direito de ser registrado, de estar lá na sua carteira, o tempo em que você trabalhou naquela empresa é direito sempre, esse não prescreve, tá bom? Vamos falar um pouquinho da quinquenal.
Essa quinquenal também ela é interessante. Do dia do ajuizamento, vejam bem, ajuizamento da ação, conta-se 5 anos para trás. Somente esse prazo é que você pode contestar alguma coisa na justiça. Gente, no dia em que eu proponho a ação, eu conto 5 anos para trás. Professor, eu trabalhei 10 anos na empresa. O que eu vou fazer? O mundo é difícil para todo mundo. Você só pode reclamar dos últimos 5 anos. Do dia em que você ajuizou a ação. Não é do dia que você saiu, não é do dia de nada. É do dia que você propôs a ação, tá? Então, eu saí, sei lá, no dia 30 de agosto agora de 2021. Recebi minha rescisão lá para o dia 10, nos, né, 10 dias para pagamento. Recebi lá minha rescisão no dia 10. E eu, recebendo a rescisão, não fiquei contente com essa rescisão de contrato. Acho que a empresa me roubou. Não é assim que o pessoal fala? A empresa me roubou e eu quero propor uma ação trabalhista. Eu procuro um advogado e entro com a ação lá para o dia 12. Então, petição inicial, ação, bonitinho, entrei no dia 12. Do dia 12 do mês de setembro, 5 anos para trás, é o que eu posso pedir. Ok? Qualquer coisa que você acha que esteja errado no seu contrato de trabalho, que eles deixaram de te pagar, ou sei lá, o que você achar que está errado, e comprovar, lógico, né, na medida do possível, você vai pedir dos 5 anos para trás. O outro tempo que você trabalhou para a empresa, se trabalhou 20 anos para a empresa, infelizmente não tem mais como pedir alguma coisa sobre esse restante desse período, tá? Não tem o que fazer. Por isso que se chama quinquenal. São 5 anos. Ponto. E é do dia do ajuizamento da ação. Não é do dia qualquer coisa. Lá na prova de vocês pode falar que é do dia que você foi mandado embora, do dia que terminou o teu aviso prévio. Não é. É do dia em que você fez o ajuizamento da sua ação. Ajuizei nesse dia, eu conto 5 anos para trás e aí eu vou reclamar. Ah, a empresa não me pagou, não me registrou, não acertou, não virou, não me fez férias, eu não tinha férias, tenho férias acumuladas. São N os pedidos que são feitos no decorrer desse período. Mas, de qualquer forma, 5 anos só. Se a empresa fez, ou sei lá, alguma coisa errada antes disso, por exemplo, há 10 anos atrás, há 9 anos atrás, tudo que ela fez de errado até chegar aos 5, infelizmente você não tem como pedir mais. Aí ajuizei a ação agora, 5 anos para trás eu conto, perfeito, contei, é nosso, é dali para frente que eu vou fazer a coisa andar, tá bom? É dali que eu posso reclamar, só posso reclamar desses 5 anos. Então o que acontece muitas vezes na prática, tá, gente? Então o cara saiu agora em 2021 da empresa, nós estamos agora no mês de agosto, né? Em 2021. Aí ele vai entrar com o processo trabalhista, como vocês já viram lá na prescrição, a bienal, 2 anos depois. Então é 21, 22, 23. Lá em agosto de 2023, ele dá a entrada na ação requerendo todo o período trabalhado. Não dá. Ele já perdeu 2 anos. Vocês concordam que ele perdeu 2 anos já para recorrer? Porque esses 2 anos é o prazo que ele tem para entrar com a ação. Mas ele entrou quase que no último dia porque ele achou que ele estava meio sem dinheiro lá. Então ele falou assim: não, vou entrar agora, antes que prescreva o prazo, eu vou propor a ação. Perfeito, não está prescrito, então vai lá, propôs a ação. Só que conta do dia que ele propôs a ação. Então daqui a 2 anos para frente. Então esses 2 anos que ele não trabalhou para a empresa, ou seja, sei lá o que ele estava fazendo nesses 2 anos, antes de propor a ação, já são contados dentro dos 5. Então, você tem lá os 2 anos, né, que ele levou para a proporção, mais 3, 5. Então, você pega só 3 na empresa, é que você vai brigar pelos últimos 3 que você trabalhou na empresa, e não mais sobre os últimos 5 que você trabalhou na empresa. Não sei se eu fui claro. Ajuizei a ação com 2 anos depois que eu saí da empresa. Depois que terminou meu aviso prévio, eu ajuizei antes de terminar os 2 anos, mas quase lá na marca final.
Então eu passei 2 anos sem trabalhar para ninguém, sem fazer nada, né? Vamos dizer que eu tivesse fazendo nada, e mesmo que eu estivesse trabalhando para alguém. 2 anos ali que eu não propus ação. Então esses 2 anos você perdeu, porque você tem 5 para trás do dia que você ajuizou a ação. Então 2 anos aqui, mais 3 aqui, você vai reclamar só o que aconteceu nos últimos 3 anos da empresa. Perfeito? Que é uma outra coisa, sabe, que você vê absurdos às vezes no processo, né? O cara pede 5 anos para trás do dia que ele foi demitido. Então, olha, e advogados fazendo isso. Eu não sei se ele faz para ver se o advogado do empresário está esperto ou se ele acha que todo mundo é retardado, né? Mas a prescrição, o próprio juiz pode falar, não, está prescrito isso aqui, filho, sabe? Então, tem coisas que as pessoas têm que fazer, pelo menos usando a boa-fé, né? A boa-fé é... Ou você entra logo contra a empresa de alguma forma e já requer o que é de direito seu, e já requer os últimos 5 anos, ou se você, o tanto que você esperar dentro dos 2 anos de prazo que você tem, é o tanto que você está perdendo para reclamar de alguma coisa que aconteceu lá na empresa, né? Porque supondo que tenha ocorrido alguma coisa com você, contando do dia que você propôs ação para trás, era o quinto ano. Né? E você levou 1 ano para entrar. Você não tem como brigar sobre aquele quinto. Por quê? Porque você perdeu 1 ano esperando para entrar com a ação. Então, você quer um conselho? Se você vai propor uma ação contra a empresa, você já conversou com a empresa, não teve acordo, porque hoje as pessoas querem conversar mais do que ficar entrando com o processo, tá, gente? Antigamente o processo trabalhista era que nem formigueiro, né? Hoje já não é tanto, as pessoas querem conversar um pouco. Chega na empresa e fala assim: olha, eu vou propor uma ação contra você, já que você não fez isso e aquilo. Podemos chegar num acordo? Homologa o acordo lá na Justiça do Trabalho, às vezes o juiz homologa, ou às vezes ele faz uma audiência para isso e dá uma sentença, mas seja o que for, você faz um acordo antes de entrar com o processo, né? Não precisa estar entrando. Mas, supondo que você entre com o processo, faça isso o mais rápido possível. Se não tiver acordo com a empresa mandou você catar coquinho, sei lá, falou, ó, quero nem saber de você, quero mais que você vai para o inferno, então perfeito. Então você entra, propõe o processo o mais rápido possível, não enrola. Quanto mais você enrolar para entrar com o processo, menos tempo você tem para reclamar, menos tempo você tem para puxar para trás para se reclamar de alguma coisa, né? Então já faça logo, tá? Se é um conselho, conselho 1, tente conversar antes, tente fazer um acordo antes do processo. Não deu certo? Perfeito. Toca o pau. Mete o processo, mas o quanto antes possível. Tá bom? Terminou a rescisão. Hoje não existe mais as homologações, não é? Então, quer dizer, você tem dúvida se a sua rescisão está certa ou não. Então, você tente sanar suas dúvidas, estando errada, chega na empresa e converse, bate um papo. Acontece, ninguém é perfeito, às vezes erra. Se for uma fraude, alguma coisa da empresa, leva-se para frente, né? A reforma trabalhista tirou as homologações, né? Não tem mais obrigatoriedade. Então você não precisa mais levar no sindicato toda vez que você for demitido, né? Porque antigamente passava de um prazo, você era obrigado a homologar. Que, de certa forma, por um empregado era muito melhor. Por quê? Porque ele vai constatar se realmente as verbas que estão sendo pagas na sua rescisão de contrato estão corretas, né? Agora não, você faz lá na própria empresa e Deus sabe se está certo ou errado, né? Então, esse Deus sabe se está certo ou se está errado, nós temos que tentar conversar isso de alguma forma, né? Então, vai propor o processo, proponha logo. Tente um acordo primeiro, converse primeiro, veja se você tem razão ou não. Se não tiver acordo, proponha o processo, tá? Converse com o advogado trabalhista, ele vai entrar para você, vai propor sem problema nenhum. Mas o quanto antes você fizer isso, quanto mais você tem a reclamar. Deu para entender então, gente? Resumindo, nós temos 2 anos para fazer reclamação trabalhista. Essa é a bienal. Se você não fizer em 2 anos, prescreveu, já era, perdeu. Como dizem hoje, né? Perdeu o Playboy, sei lá como é que vocês falam hoje. Mas perdeu, perdeu, não tem o que fazer. Ah, mas não tem mais, acabou, perdeu. Ah, mas chora, chora, chora o que você puder, acabou, perdeu. Ah, e a quinquenal? Eu saí, não fiquei contente, entrei com a ação. Do dia em que eu propus a ação, ajuizei a ação, há 5 anos para trás, eu posso reclamar. Passou disso, não posso reclamar. Aconteceu antes, pessoal, dançou. Ah, mas fizeram sacanagem comigo antes dos 5? Legal. Perdeu. Não tem o que fazer. Tá bom? Mas não é justo. Legal. O mundo não é justo, né? Então,
É assim que funciona. Isso é o que eu tinha para falar para vocês de prescrição, tá bom? Não sei se eu fui muito claro. Tendo dúvidas, falem comigo. Eu vou tentar fazer o possível e o impossível para ajudá-los aí, tá bom? Bom, meus amigos, então vamos partir. Falamos um pouco de prescrição, porque era um caso específico, né? Eu acho muito legal falar sobre prescrição, porque eu vejo cair muito nas provas, né? E as pessoas ficam perdidas com prescrição, né? Porque todo mundo, não sei por que na faculdade ninguém entende prescrição. Existem alguns temas, né, que parecem tabus. Não é complicado, né? Vamos falar a verdade que não é complicado. Não tem nada de complicado nisso. Mas é difícil. Quando eu tive aula disso, né, uma excelente professora que eu tive, inclusive, ela fazia desenhinhos, né, mostrando os anos para as pessoas. Olha, pulou um ano para cá, um ano para lá. Cara, e tinha gente que não entendia. Então é difícil realmente, né? Parece um tabu, mas não tem segredo. 2 anos para frente, 5 anos para trás. O que segredo tem nisso? Não tem, né? Não estamos falando lá do lado do processo, nem outras coisas, mas estamos falando uma coisa tão simples. 2 para frente, 3 para lá. Uma data limite, 2 para frente. Outra data limite, 5 para trás. Pronto. Não tem segredo. Mas aí as pessoas ficam discutindo, assim, né? Não sei o porquê. Mas vamos lá. Dando andamento, então, gente. Para essa aula ainda, vamos iniciar estabilidades. Provavelmente eu não vou conseguir terminar as estabilidades aqui, porque são várias estabilidades que eu gostaria de conversar com vocês. Por quê? São coisas que realmente caem. São coisas que realmente eles podem pegar vocês de alguma forma. Então vamos falar de estabilidade, é uma coisa que acontece quase sempre nas empresas, né? E vamos falar das principais aí para que a gente tenha uma noção, para que eu tente passar para vocês, pelo menos uma noção básica de todas elas. Você vendo na prova, você vai ver que não. Você vai falar assim: não, lembrei daquele professor louco, ele falou para mim, não, era isso. E é, tá? Então vamos lá. Primeira delas, tá, gente? Dessas estabilidades, vamos falar do mais famosinho de todos eles aí: o tão famoso dirigente sindical. Gente, eu acho um barato esse lance do dirigente sindical. As pessoas acham que é alguma coisa do outro mundo, e não tem nada de outro mundo. O dirigente sindical, vamos só falar um pouquinho sobre ele, né? O dirigente sindical é um cara que ele vai estar ali na sua empresa, lutando pelos direitos dos funcionários de alguma forma. Há muitos anos atrás, até mesmo antes da confecção de um dirigente sindical propriamente dito, existiam as comissões de fábrica, né? Quando eu trabalhava em São Paulo, em uma multinacional em São Paulo, então nós tínhamos lá as comissões de fábricas, que aqui na região de Campinas é muito difícil você ver isso, mesmo nos dias de hoje. Mas naquela época, as comissões de fábrica estavam dentro das indústrias, né? Principalmente porque eu trabalhava na ABC. Então, nem sei se é esse o nome que se dá ainda lá em São Paulo, mas era onde estavam as grandes empresas e aonde era o centro nervoso das empresas de São Paulo, né? E esses dirigentes sindicais estavam lá dentro da empresa, era um grupo de pessoas que faziam parte dessa comissão de fábrica, né? Então essas pessoas, elas vinham lutar por algumas coisas que os funcionários reclamavam, né? Exemplos. Refeitório não está de acordo, a comida não está sendo bem servida, ou não está sendo bem confeccionada, banheiros com problema, né? Excesso de horas extras, sei lá, qualquer coisa que vocês queiram, né? Sei lá, achar alguma coisa dentro desse contexto. Às vezes até mesmo reivindicações salariais poderiam ser feitas, né? Vamos conversar, depois vinha o representante do sindicato também, e vamos conversar sobre o processo também, né? Salarial aí, a progressão salarial de alguma forma, sei lá, outras coisas que eles começavam muito, né, era participação nos lucros, né, naquela época estava iniciando isso, então era muito louco, né, você fazer participação nos lucros, era uma época doida demais, ninguém nem pensava como fazer isso, né, então você tinha uma comissão também formada lá para isso, representantes do sindicato, representantes das empresas, era uma coisa muito doida de ser feita, né? Mas era muito legal essa dinâmica, né? Porque as coisas eram muito mais presenciais nessa época. Eu gosto muito disso. Faço aqui para vocês aulas, né? EAD e tudo mais,
mas eu gosto muito do contato com as pessoas, né? O contato com as pessoas é o que movimenta um recursos humanos, é o que movimenta uma empresa, é o que movimenta um empresário, um advogado. Nós temos que estar nos lugares. Infelizmente, agora impedidos por N motivos, mas é o que deixa, é o que faz com que todas essas relações sejam perfeitas. Então, mas é muito legal. Então, voltando aqui no dirigente, acho que deu para vocês entenderem o que esse cara faz, né? Então, esse dirigente sindicais, nos termos do artigo 8, né, da Constituição Federal, aí no seu inciso, né, 543 da CLT, parágrafo, tá tudo bonitinho aí para vocês terem uma saber onde procurar. O dirigente sindical é aquele que atua em defesa dos interesses da categoria e ele goza de estabilidade. A estabilidade dele é desde o registro da sua candidatura e se eleito até um ano após o final do seu mandato, tá? Eu coloquei 3 anos ali, por quê? Porque ele registra a candidatura, passa por uma eleição, passa um ano lá trabalhando, 2 anos trabalhando, depois ele sai, aí volta, ele mesmo depois que ele deixou de ser dirigente sindical, ele ainda tem a estabilidade de um ano, tá? Então, é assim que funciona. Não tem como correr. Essa estabilidade do dirigente também se aplica aos suplentes dele, tá? Segundo o artigo 522 da CLT, ele tem direito aí até 7 suplentes. Então, aí depende de quantidade de empresas, de funcionários, aquelas coisas todas que vão determinar essa quantidade. Mas importante saber que essa estabilidade que tem dele, ele é o dirigente, ele é o cara, mas ele tem os suplentes que estão ali junto com ele, né? Que é até 7. Então, essa suplência também tem a mesma estabilidade. Perfeito? Deu para entender, gente? O empregado que não foi eleito, por exemplo, ele fez lá o registro dele da candidatura, é que nem uma eleição normal, tá, gente? Só que é papelzinho, tudo, né? Nem vou falar de eleição de papel que dá problema, né? Que, nossa senhora, deixa eu falar. Mas fez lá o papelzinho, foi contado, existe toda uma norma e um procedimento para que essa eleição aconteça, como uma eleição da CIP e tudo mais. E o cara que não foi eleito, ele não tem estabilidade. Só se o cara foi eleito, né, como o representante ou como suplente. No entanto, se eleito para ter a estabilidade, deverá prestar serviço na empresa na mesma atividade a qual foi eleito. Isso aqui é uma coisa legal de falar. Ele não deixa de trabalhar porque ele é um dirigente sindical. Tem muita gente que acha que o dirigente sindical, a partir do momento que ele virou dirigente sindical, ele não é obrigado a fazer mais nada. Ele só vai ser dirigente sindical. Engana, ele tem que trabalhar na mesma atividade, do mesmo jeito que ele era. Supondo, por exemplo, uma metalúrgica onde você tem um torneiro mecânico que fez a sua candidatura para ser um dirigente sindical, ganhou, né? Foi eleito, perfeito, virou dirigente sindical. Ele continua com a mesma função dele, ele é torneiro mecânico do mesmo jeito, não mudou nada. Ele tem que trabalhar. Isso é até um condicionamento, tem que ser feito. E aí, a partir do momento que os outros funcionários têm algum problema, vão conversar com ele e ele vai até a diretoria da empresa, ao RH da empresa ou a quem de direito na empresa para fazer as suas reclamações ou reivindicações, tá? Mas ele continua na mesma atividade dele, não muda, tá bom? Então não é porque ele virou dirigente sindical que ele vai mudar de. Isso também na teoria. Na prática ele fica mais molão mesmo, tá, gente? Isso é normal. Fica mais devagar, diria eu. O registro da candidatura, eleições e a posse, né? O funcionário deve fazer comunicação dentro de 24 horas que ele fez o registro, né? Da candidatura. Mas apesar da legislação do TST já ter se posicionado que o empregado terá estabilidade, se a comunicação não for feita num prazo de 24 horas, tá? Então, legalmente dizem, né? Tá na lei, na verdade, que ele tem 24 horas para falar, né? Que ele fez a sua candidatura, né? Mas ele pode não fazer, não vai dar nada também, né? O TST diz que ele tem estabilidade, mesmo que a lei diga que ele tem que avisar em 24, não avisou, não adianta a empresa ficar brigando, porque o TST diz que não tem estabilidade, acabou. Perfeito. Ah, mas tá na lei. Tem coisas que não adianta, as súmulas
É um acordo que houve lá no TST e eles chegaram à conclusão que tem estabilidade. Então, tem, tá? Tem a 24 horas, professor? Tem. Fazer o quê? Faz parte da vida, né? Dispensa do dirigente sindical, tá, gente? A dispensa do dirigente sindical só vai ser possível mediante falta grave, praticada e apurada por inquérito judicial para apuração dessa falta, tá? Deem uma olhadinha lá na súmula 379 do TST e 197 do nosso excelentíssimo STF, ok? Súmula 379 do TST e 197 do STF, ok? Sem inquérito, a dispensa é inválida e ele vai ser reintegrado. Inquérito judicial para falta grave tramita em procedimento especial com 6 testemunhas para cada parte. Tem que ser proposto em 30 dias a contar da suspensão do emprego. Aqui é bem doido, gente. Então vamos por etapa aqui, que senão nós vamos ficar malucos. Eu falo para vocês, o dirigente sindical, ele é o mais chatinho. E é onde a prova pode te pegar. Ele é cheio de detalhezinhos, tá? Para nós que trabalhamos com isso todos os dias, não parece tanto, mas são esses detalhes que você pode rodar na prova. Então vamos passinho por passinho para ficar um pouco mais fácil, tá bom? Então vamos lá, gente. Primeiro passo: dirigente sindical só pode ser mandado quando você faz um inquérito judicial. Ponto, tá? Vocês vão ver lá nas súmulas bonitinho. Você não pode mandar o cara embora, que é dirigente sindical, porque ele tem estabilidade, ele vai ser reintegrado. O inquérito judicial, ele tramita com procedimento especial, né? Aonde 6 testemunhas para cada parte, 6 do lado dele, 6 do lado do empregador. Tem que ter proposto esse inquérito judicial, depois que ele cometeu uma falta grave, para você comprovar que ele cometeu essa falta grave, tem que ser proposto em 30 dias a contar da suspensão do empregado. Ele cometeu a falta grave, você o suspendeu e você tem 30 dias para propor esse inquérito. Não possui estabilidade sindical o membro do conselho fiscal. Isso acontece muito tem um membro do conselho fiscal do sindicato. Dá uma olhadinha na OAJ 365 da SDI 1 do TST. E o delegado sindical. Nenhum desses dois tem estabilidade. Na prova, eles podem colocar para vocês tanto esse conselheiro fiscal como o delegado sindical. Nenhum dos dois tem estabilidade. Quem tem é o dirigente sindical. Perfeito? Caso o registro da candidatura do dirigente sindical se dê no transcorrer do aviso prévio, em caso de dispensa ou ainda em um contrato por prazo determinado, não haverá estabilidade, por se tratar de uma estabilidade objetiva. Então, fica claro, se ele se candidatar e ele já estiver em aviso prévio, tá? Ou ele tem um contrato por prazo determinado, quer dizer, ele vai embora quando terminar aquele contrato. Se for no decorrer dessas duas situações, aí não tem essa estabilidade, tá bom? Não haverá estabilidade nesses dois casos do dirigente sindical. Essa estabilidade está ligada ao cargo e não à pessoa. Deu para entender, gente? Ele está na empresa, o cargo dele é X, ele está trabalhando ali, ele vai trazer para a empresa as reivindicações dos outros funcionários. E a empresa vai tentar solucionar isso ou não, sei lá o que vai acontecer, mas o dirigente sindical faz isso. Agora, não adianta ele entrar com uma candidatura justamente depois que ele já foi mandado embora, já está em aviso prévio, ou ele tem um contrato determinado de trabalho, ou seja, vai acabar e eu vou entrar para ser dirigente sindical na intenção de ter estabilidade? Não, tá? Não tem. Então ele vai ter enquanto ele estiver trabalhando. Então, esse dirigente sindical, ele acho que é um pouco mais complexo do que qualquer outra estabilidade, porque ele somente pode ser dispensado se houver uma falta grave, né? Eu chamaria isso de uma justa causa daquela braba, né? Que nós já falamos sobre isso nas aulas anteriores,
E aí, mas eu tenho que comprovar essa justa causa. Eu não posso simplesmente dar a justa causa para ele e não comprovar. Então eu tenho que propor esse inquérito judicial, aí ele tem a sua formalidade, né, de seis testemunhas, que é coisa diferente dos outros. E aí tem que existir a comprovação. Se você não conseguir comprovar isso, ele volta para a empresa. Ah, mas ele aprontou pra caramba, você comprovou? Não. Passou? A ação foi correta ali dentro do contexto? O juiz achou que sim? Não. Então, voltou para a empresa, tá? A estabilidade do dirigente sindical, ela é bem complexa, tá? Por quê? Porque você tem que comprovar para mandá-lo embora, tá bom? Inquérito judicial. Bom, gente, então, eu acho que dirigente sindical, os principais pontos eu consegui passar para vocês. Vamos falar de uma outra estabilidade que vocês escutam muito quando vocês trabalham em empresa, que é a estabilidade do cipeiro. O que é o cipeiro? A Comissão Interna de Prevenções de Acidente, papapá, a tão famosa CIPA, né? Então, esses caras têm estabilidade, tá? Então, mas a estabilidade é assim, a CIPA, ela tem dois, a eleição da CIPA, ela vai eleger um vice-presidente e vai colocar todos os suplentes dele, né? Tudo bonitinho. Também existe uma quantidade ali de acordo com a quantidade de funcionários, tal. Mas vamos colocar lá seis ou sete, suplentes. Quem tem estabilidade é o vice-presidente e esses caras, tá? Não é o presidente. Às vezes as pessoas confundem o presidente da CIPA com estabilidade. Ele não tem estabilidade. Ex-presidente da CIPA, ele é indicado, não existe uma eleição, tá? Ele é indicado, como os demais, mais alguns outros também suplentes, como uma pessoa que vai fazer ata, secretária, papapá, existe toda uma formulação da organização dessa comissão de acidente de trabalho, mas esses outros são colocados e são indicados pelo patrão, pelo empregador. Esses não têm estabilidade, tá? Quem tem estabilidade? Quem passa pela eleição, todos os funcionários votam. Essa eleição é em urna fechada, com cadeadinho, é aberta na frente de todos que concorreram, é contado isso na frente de todo mundo. Aí entrou o vice-presidente, foi eleito e os demais que foram tendo pela quantidade de votos, vai se colocando abaixo do vice-presidente e vai se formando essa suplência, né? Esses suplentes do representante dos empregados da CIPA. Então, esses são os que têm estabilidade, tá bom? Então, vamos dar uma olhadinha aqui. Então, o dirigente da CIPA, a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, tem a função de manter o ambiente do trabalho saudável, de forma que o empregado, né, eleito para o cargo de direção da CIPA, gozará de estabilidade desde o registro da sua candidatura até um ano após o final do mandato. Mesma coisa, tá? Teve eleição da CIPA, o cara registrou, me lembra lá do dirigente sindical? Igualzinho. Então, fez o registro da candidatura, fez. Dali começa a estabilidade do cara, tá? Aí ele cumpriu o tempo que ele tem lá e ele saiu do mandato. Saiu, ele não tem mais estabilidade. Tá bom? Ah, não, desculpa, ele tem estabilidade um ano depois que ele saiu. Depois ele perde a estabilidade. Normalmente, nas empresas, na prática, esse cara ele sai, aí ele se candidata de novo. Quando termina o prazo, ele se candidata. E às vezes ele é eleito de novo e continua essa estabilidade. Discutível mas algumas vezes se ganha, outras vezes não se ganha isso dentro do contexto, né? Aí nós temos aí a legislação que prevê isso, artigo 10, né? 2, a linha A. Aí você tem a DSCT, né? Súmula 676 do STF, 339 do TST. Se vocês quiserem dar uma olhada, eu acho legal dar uma olhada, porque esse é um assunto recorrente nas provas e sempre caem alguma coisa sobre esse cipeiro e eles tentam pegar vocês de alguma forma nessa condição do cipeiro, né? Lembrando que são representantes dos empregados, estabilidade não cabe aos representantes do empregador, que foi o que eu disse para vocês, ok? Então, quem tem estabilidade? Quem passou pela eleição? Não os indicados
pelo patrão. Perfeito? Se a candidatura foi feita no decorrer do contrato por prazo determinado, no decorrer de aviso prévio, a mesma coisa do dirigente sindical. Não tem estabilidade. Perfeito? Diferença: se você dispensou um cipeiro por justa causa, não tem necessidade de um inquérito como o do dirigente sindical. Então vamos lá, dirigente sindical, para eu conseguir mandar embora por justa causa, que é só justa causa que eu consigo mandar embora, eu preciso de um inquérito judicial. Ponto. Já no caso do cipeiro, posso mandar embora por justa causa? Posso. Ele estava? Pode. Precisa de inquérito? Não. Não precisa de inquérito judicial. Perfeito? Mandei embora. Ah, o cara vai reclamar que tem estabilidade. Deixa ele reclamar. E aí nós vamos para um processo normal e vamos ver quem tem razão na história. Tá? Mas não há necessidade de todo aquele procedimento, aquelas testemunhas diferentes, aquele prazo de 30 dias, nem nada daquilo que vocês viram no dirigente sindical. O cipeiro tem estabilidade? Tem. A estabilidade dele é igual, né? Quer dizer, desde o dia que ele registrou até o dia em que ele saiu dessa estabilidade, né? Desse trabalho. E ele tem um ano ainda após ao término do seu contrato, do seu trabalho como cipeiro, para ainda de estabilidade. Depois você pode até desligá-lo da empresa por qualquer motivo, caso ele não seja reeleito novamente. Tá bom? Mas não tem as mesmas condições do dirigente sindical. Então, não preciso de inquérito, tá? Não preciso de nada daquilo. Dá uma olhadinha lá no artigo 165, tá? Da CLT. Desculpa. Artigo 165 da CLT, artigo 10 também, tá? Da DCT, da linha, veja lá a linha A. Dá uma lidinha, tá aí a legislação que o difere, né? Onde está escrito tudo isso que eu tentei colocar aqui para vocês de uma forma mais simples, mas dentro dessas condições são dois elementos que você tem na empresa, onde eles têm semelhanças em termos de estabilidade, de tempo, né? De eleição, é muito semelhante às duas coisas. Então, o que difere um do outro é, na verdade, que o dirigente sindical necessita, especificamente para ser mandado embora por justa causa, por falta grave, de um inquérito judicial. Já o cipeiro também pode ser mandado embora por justa causa? Pode, mas ele não necessita do inquérito judicial. E também não tem para o cipeiro o mesmo prazo de 30 dias depois da suspensão, como no caso do dirigente sindical. Perfeito, gente? Então, são duas estabilidades aí, de dois elementos que contribuem sempre para grande parte dos processos na justiça e que certamente vão cair na prova de vocês. Né? Um desses dois elementos vai cair na prova de vocês. Sugiro de todo coração que vocês leiam essa parte. Eu passei para vocês os artigos, os incisos, os parágrafos, para que vocês deem uma lida. Deem uma lida, vocês vão ver que aonde é que está embasado isso. Né? As leis trabalhistas, elas se embasam sempre no sentido de tentar ajudar o funcionário de alguma forma. Né? A comissão de acidentes, em grande parte, ela sempre é meio falcatruada nas empresas. Tá? Por quê? Não devia ser. Por quê? Porque você está fazendo uma prevenção de acidente de trabalho. Né? Então, se você viu alguma coisa errada, tal, então eu preciso estar lá corrigindo isso. E tenho que ter autoridade para fazer. Mas quando a empresa é pequena, tal, que é exigido a CIPA, de acordo com o número lá de funcionários, e aí eu coloco essa comissão, as empresas pequenas tentam burlar isso. Aí você chega para o patrão, por exemplo, e fala assim, não, vamos mudar tal coisa, precisa, para segurança também. Ah, não, deixa assim mesmo. E assim vai rolando, né? Mas, isso estou falando para vocês na prática, tá? Mas na legislação é isso. O que vai cair na prova de vocês é o que está aqui. É o que deveria ser nas empresas? É. É assim, professor? Não, não é. Não é. Não é.
Então, muitas vezes as pessoas não querem nem fazer parte da comissão, às vezes, na indicação do próprio patrão, vai para não perder o emprego, porque, pô, vai fazer um faz de conta, é um teatrinho. Então, as empresas precisam acordar que esse teatrinho sai caro, por muitas vezes um acidente, uma estabilidade, de um acidente de trabalho custa mais caro do que você fazer a CIPA direitinho, tá? Faça direitinho. Já da média e grande empresa não tem esse problema, tá, gente? Mas as pequenas, principalmente as familiares, acham que nada acontece. Aí eles colocam aquelas placas mentirosas na frente da empresa dizendo que 800 dias sem ter ninguém acidentado. Cara, você abriu umas 500 CAT nesses 800 dias. E aí você põe que ninguém foi acidentado. Não é assim. Tá bom, gente? Então, acho que por hoje vamos ficar nessas duas estabilidades. E aí, já para a próxima aula, vamos partir para estabilidade gestante, que é muito interessante. E outras que ainda podemos estar conversando aí, acidentárias e outras coisas mais que podem pegar vocês na prova, tá bom? Gente, agradeço novamente por vocês terem me aguentado aí por mais 40 minutos. Não deu aí os 50 minutos habituais. Eu não quero entrar na outra estabilidade agora, senão acho que eu vou confundir um pouco vocês. Então estudem essas duas estabilidades, essas leis, e daí para frente a gente vai conversando. E com toda certeza vocês vão tendo uma ideia melhor como é que funciona essa legislação trabalhista que o pessoal fala que é tão complexa, e ela não é complexa, ela é simples, só que ela tem alguns detalhezinhos, e é no detalhezinho que eles vão pegar vocês, tá bom? Muito obrigado, gente. Fique com Deus, que dê tudo certo, que possamos ter um país melhor, um mundo melhor dentro em breve, tá bom? Meu muito obrigado por todos vocês me deixarem tentar ajudar vocês de alguma forma. Um grande abraço para todos.